Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Your will is my law, I'ma let you be the boss. Cause I'll go where you go. I'll take you to a place we can see it all. Step off the edge, I can break your fall. Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste it. Tirámos as malas bué depressa à toa, porque o comboio ainda está aqui. E agora estamos tipo no meio do nada, estamos a tentar perceber. Muitas malas, um bocado complicado. Temos de chamar o Uber, mas não sei como é que vai acontecer. É daquele lado, pelo menos é onde estão as casas. Pois, vamos ter que descobrir isto tudo. Depois ali já temos nas casas, depois temos de perguntar um cafezinho qualquer. Yeah. Não é para este lado, mora é para ali. Então tem que ser para aquele lado. Temos de chamar o Uber daquele lado. Está aqui o comboio, este é o regional, este aqui viemos. Viemos até Faro num e depois apanhámos este Faro para Vila Nova da Cacela. Estamos ali. Não foi muito fácil porque temos imensa coisa, mas deu certo. Né, Bia? Deu certo. Deu certo! É! Entrada. Eu vou deitar tudo para o lixo. A sala. Primeiro quarto, está cheio de malas. Nós somos muito contidas. WC. Em um. A cozinha. O quarto. E o quintal, a parte de fora. Em chuveirozinho. A Bia e mais outra colega foram às compras, foram comprar a comida para a semana e brevemente a Bia assumirá o canal dela. Ela deve estar a gravar onde ela fez as compras, ela pediu para filmar. Adeus! Cheguei das compras, presumo que a Madalena tenha feito um bom tour. Então não. Hoje o jantar é estrogonofe, portanto temos aqui preparações. Não, não, isso não é assim. Atualização, primeiro dia que estamos aqui, inteiro. Estamos a tomar um pequeno almoço, a Madalena e a Tarita ainda estão a dormir. E pronto, é isso que está a acontecer. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the wind up hopes now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You. Gotta understand that we get one chance, you. You will never regret the things that we'll do. Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, look back at this, the summer night. Boa tarde, então hoje é para aí o quarto dia, não sei, é segunda-feira, agora é 1:30,
Enfim, hoje é dia 3 de agosto, saíram as notas dos exames, então nós optámos por de manhã ficar em casa para ver as notas, sei lá, processar. Eu tive a nota que esperava, depois eu acho que devo falar disso no vídeo do secundário, portanto, estou bem. Vou desligar a televisão. Nossa Senhora! Pronto, e agora? Deve ser para aí 1:30, nós vamos almoçar fora. Ainda não escolhemos o restaurante, vamos comer a algum lado. Mas sou eu! Becas, queres dizer olá? Olá! Madalena, Jana. Essa é para nós? Não, esta era para mim. Okay. Olha, está tudo desfocado contra a luz, portanto, já. E pronto, nós somos 5, mas a Tarita não gosta de aparecer, não vais aparecer. Ok. Pronto. E é isso, agora vamos almoçar, pegar na mala. Depois do almoço vamos à praia, mas já queremos ir almoçar fora algum dia, que vai ser hoje. Eu agora na câmera que eu estou a ver que eu estou um bocadinho vermelha. Ela gosta. Estou um bocadinho. Crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever after. Something about you gives me hope. Something about you, yeah. Bem, estamos a ir à praia. Hoje de manhã estávamos a combinar o dia da manhã que fomos a Tavira. Com o dia de amanhã que fomos a Tavira. Com o dia da manhã. Eu disse isso. Com o dia da manhã que vamos a Tavira. Uma hora para chegar à praia. Mais meninos para aprender as coisas e com o protetor. Conta que ontem nos fomos deitar às 4 da manhã. Ontem estivemos a fazer jogos. Jogámos a mímica. Eu hoje acordei com a boca preta. Eu também acordei com a boca preta. Fiz a nossa atualização. Hoje é o dia 5. Do que? Dia 5 do mês ou do dia 5? Enfim, não importa. Hoje nós vamos a Tavira. É então, dia 6 da viagem. Já estamos aqui no não, barco. Dia 6 da viagem. Sim, nós chegámos sábado. Não, 6. Sábado de mim. Não, foi 6, então é 6. Pronto, nós estamos aqui no barco, hoje acordámos muito cedo. Pronto, e comprámos bilhetes para o barco e agora vamos até vir. É isso. Just for a rush, just for a rush.
Bem, hoje é o último dia que nós estamos aqui, neste momento são para aí 10 e tal da noite, foi mais um dia de praia normal e agora estamos a fazer, ok, isto não dá para ver. Estamos a fazer churrasco, começámos com bifanas, tivemos um pequeno struggle, nunca acho que ninguém tinha feito isto, mas agora está a dar certo, eu acho. E é isso que está a acontecer por aqui. Hoje fizemos lutas de balões de água. Queres dizer olá, Madalena? Olá. Fizemos luta de balão de água, tomámos banho cá fora, várias coisas. Está um bocado feio, mas ok. E é isso, eu não falei muito nos últimos dias, mas fui mostrando algumas coisas. Já aqui mais coisa. E é isso que vai acontecer. Vamos começar agora a pôr a mesa e assim. Becas. Olá. E é isso. E pronto, pessoal, foi este o vlog da viagem. No dia 9, o nosso comboio saía da Cacela ao meio-dia ou à uma da tarde. Portanto, de manhã foi acordar, tomámos o pequeno almoço, acabámos de arrumar as coisas, depois metemos umas pizzas no forno, comemos e saímos de viagem. Chegámos cá a Lisboa, eram 6 da tarde, foi uma viagem muito gira. O vlog não ficou assim tão grande porque acreditem que eu cortei muita coisa. Especialmente da GoPro, eu tenho horas de filmagens, tenho montes de fotografias, só que também quis fazer assim uma coisa mais rápida. Para além disso, também tenho de respeitar obviamente a privacidade das minhas amigas e então pus só algumas coisinhas que também elas viram e disseram, ok, podes pôr. De qualquer das formas, acho que o vlog está com uma vibe espetacular. Espero muito que tenham gostado. Se gostaram, deixem um mega like. Digam-me nos comentários o que é que acharam. Quando vocês estiverem a ver este vídeo, provavelmente ou já estou no Algarve outra vez com os meus pais ou vou daqui a 1-2 dias. Portanto, também vou tentar gravar o vlog lá. É isso. Vou ver se consigo deixar algum vídeo, 1 ou 2, preparados para vocês verem durante as minhas férias. Mas fiquem atentos aqui, ó. Canal, ao meu Instagram, que eu também estou sempre lá em tempo real. Um grande beijinho e até à próxima!